Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira. Bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje eu tô de volta com o quadro Desbravando no Cinema. No Desbravando no Cinema de hoje, eu vou assistir o filme Hachiko para Sempre. Agora, pessoal, vou mostrar para vocês alguns displays de chão. Pessoal, olha só esse display de chão do filme Hachiko para Sempre. É esse filme que eu vou assistir hoje. Pessoal, olha só esse display de chão do filme Divertidamente 2. No vídeo passado eu assisti esse filme e esse filme é bem legal. Pessoal, olha só esse display de chão do filme Mufasa o Rei Leão. Eu acho que eu vou assistir esse filme. Pessoal, olha só esse display de chão do filme Twisters. Legal, hein? Pessoal, olha só esse display de chão do filme Lucas e Gi em Dinossauros. Legal, hein? Pessoal, olha só esse display de chão do filme Lugar Silencioso Dia 1. Nossa, filme de terror, hein? Como vocês já sabem, eu não gosto de filme de terror, não. Pessoal, olha só esse display de chão do filme Divertidamente 2. Legal, hein? Pessoal, já tô entrando na sala de cinema pra ver o filme Hachiko para Sempre. É, dá pra saber que a sala é um pouco perto. Gente, eu tô entrando na sala de cinema agora. Ah, agora tá um pouco iluminado. Gente, eu tenho que desligar porque já o filme já vai começar. Pessoal, tô aqui na sala de cinema. E sabe, esqueci de apresentar meu sobrinho porque ele veio hoje. Oi, gente. É, pessoal, porque hoje vamos assistir o filme Hachiko para Sempre. Agora eu vou ter que desligar porque já o filme já vai começar. O que que é isso? Como você desceu? Mãe! O que eu disse antes da gente casar? Os cachorros estão proibidos. E o que é isso aí? Eu o encontrei durante uma viagem. Eu fiquei com muita pena. Ele estava abandonado. E você trouxe pra cá? Não tem vergonha? Vergonha? Por que teria? Você conhece a mamãe. Amor, esquece isso. Não é pra trazer animais. Ah, tá tudo bem. Não tenha medo. Vamos tomar banho. Mas que pelo mais bonito. E aí, você gostou? Oito? Ele também gosta de jogar Mahjong. Aposto que vocês vão se dar bem. Ganhem! Date. Muito bem. Você já roubou o coração da mamãe. Ela até já te deixa subir na cama. Desculpa, o papai esqueceu de você. Hachiko, venha, vamos pra casa. Nossa, pessoal, que legal esse filme. Sabe, pessoal, o filme Hachiko para Sempre. Nossa, pessoal, esse filme é muito bonito. Eu recomendo que vocês assistem. E, pessoal, esse é meu sobrinho Miguel, que também assistiu o filme comigo. Gente, eu vou dar só um spoiler rapidinho. Que no final, o cachorro morre e se encontra com o pai. É a mesma coisa que Dom, que ele, se no filme, tava chamando ele de filho mais novo. É. Obrigado, Miguel. De nada. E pessoal, e é só isso. Clica no like, que esse like ajuda muito no canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal. E também clica no sininho para ativar as notificações quando houver de novo. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente aí nos comentários. E pessoal, e mais uma coisa, clica no like para que o YouTube recomenda meus vídeos para outras pessoas. E também para fortalecer meu canal, se vocês querem mais vídeos como esse. E também, se vocês não clicarem no like, o YouTube vai pensar que vocês não estão gostando dos meus vídeos. Assim o YouTube vai parar de notificar meus vídeos para vocês. E pessoal, para se inscrever no canal é fácil, só basta você ir embaixo e no botão onde está escrito inscreva-se, você clica e também clica no sininho para ativar as notificações quando aberto de novo. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau!